quando quer viajar, não tá aproveitando, bota joguinho, aproveitar, porque tá me pedindo pra voltar. E aí começou a mandar. Precisa que a chegar na outra linha.
Por mais que você consiga camuflar sentimentos, sensações, você consegue fingir o amor, consegue fingir dor, tem gente que consegue fingir gratidão. Mas fingir a saudade é muito complicado e fugir dela é mais ainda, né? Porque a maior saudade de todos os tempos pode ser a dos avós, dos pais, de algum familiar ou de algum amigo que esteja morando longe, que você não vê há muito tempo, ou que talvez esteja morando numa outra vida. Então, sendo assim, todos nós temos uma maior saudade de todos os tempos. E essa música, talvez pela ser tão forte, né, por Deus permitir, por vocês também permitirem, tem sido uma das músicas mais tocadas nos rádios do Brasil inteiro, e eu quero agradecer a vocês. Oh,
E quando tocou a carona, meu Deus. Oh,
flor e conheceram o amor. Numa noite de dia de outono, e as folhas caídas no chão, da estação que não tem cor. E a flor conhece o beija-flor que ele lhe apresentou. E diz que o vinho é uma fase, que ela é a flor mais linda do jardim. Que o mundo já me suportou. Merece conhecer o amor e torcer o calor. Ai, que saudade de um beija-flor que me deixou depois. Pelo Juliano Tchola, um grande amigo nosso, né? E foi a primeira música que a gente escolheu para poder gravar no DVD de Recife, o DVD que foi o terceiro da nossa carreira. E assim que a Marília mandou essa música para nós, assim, a gente se identificou também, de primeira, com a música. E a gente, que conhecia a Marília já há algum tempo, desde quando a gente se mudou para Goiás, lá em 2012, a gente já conhecia a Marília porque a Marília vinha da composição, né? A gente conheceu ela com o violão nas costas, violão no colo, tocando e cantando. E a gente sempre teve a vontade de ver ela cantando para uma multidão, assim, porque todas as vezes que a gente a ouvia, a gente se emocionava e a gente sempre soube, a gente sempre conseguiu enxergar a Marília muito grande. Então, quando ela mandou essa música, na hora veio a vontade e a gente fez um convite para que ela participasse desse DVD com a gente. E graças a Deus ela topou. E graças a Deus, aquele DVD pode ser quase que tipo uma maneira, uma vitrine de poder mostrar a Marília para todos vocês. E vocês a receberam de braços abertos assim que ela apareceu para todo mundo. Que ela estava pisando no palco. Era a primeira vez que ela estava pisando no palco gravando, né? Gravando o DVD. E já gravando a música dela. Gravando a música dela.
E foi impressionante ver a maturidade, a segurança com que ela pisou naquele palco. A Marília Sandra foi um fenômeno em tudo, assim, né? Era muito avançado, assim, a cabeça dela. A gente conheceu a Marília, tinha acabado de fazer 16 anos. E ainda que a gente olhe para um passado recente, né, para a tragédia em si, obviamente foi um dia que a gente, se pudesse, eliminava da nossa vida. Mas, mesmo assim, para a gente que acredita, principalmente no meu caso, tá? Eu acredito num Deus que Ele é perfeito, perfeito, perfeito em tudo. Perfeito como Ele é, Ele não erra e Ele não erraria em nada, né? Então, em vez de olhar com tristeza, e assim a gente conversa com a tia Ruth, né, mãe da Marília, ao invés de olhar com tristeza, a gente olha com gratidão. Nós, então, que dos 26 anos que a Marília teve aqui entre nós, 10 anos nós tivemos o privilégio de poder viver com ela, conviver com ela, conhecê-la de fato. E essa música, ela nunca saiu do nosso repertório de show desde quando a gente gravou. Então eu não quero que vocês encarem esse momento como uma homenagem para Marília, porque não é. Toda e qualquer homenagem que a gente poderia fazer para ela, a gente fez com ela em vida. Ela pôde ver o quanto a gente amava, o quanto a gente respeitava, o quanto a gente acreditava no sonho junto. A gente pôde sonhar junto, viver junto, realizar junto. Grandes coisas. E se eu puder deixar uma mensagem para vocês depois de tudo que a gente viveu, é de que aproveite sua vida, aproveite os seus dias aqui. Mas aproveite com sabedoria, não é com loucura. Desejo a você um amor de verdade, uma paixão que tire seus pés do chão, que te faça flutuar de verdade, e amizades verdadeiras, que você saiba reconhecer um verdadeiro amigo. Às vezes a gente reconhece isso quando a gente está passando por um momento mais difícil, atravessando uma tempestade. É aí que a gente descobre quem está do nosso lado ou não. E eu não quero que você precise de enfrentar uma tempestade para saber quem está contigo. E se você já teve o privilégio, tem o privilégio de ter alguém que você ama aqui com você hoje, aproveita para dizer: eu te amo, muito obrigado por sua amizade, muito obrigado por você estar comigo. É isso que a gente leva na vida. Pra gente, a gente já ganha a noite só de ver isso aí, só de ver essa declaração, esse comportamento. É assim que tem que ser. Que a gente ame mais, que a gente perdoe mais, que a gente seja perdoado também. E no mais, muitíssimo obrigado por tudo que vocês fizeram na vida da Marília Mendonça. Vocês fizeram sonhos tornar realidade. Não era só dela, era um sonho nosso também. Muito obrigado por tudo. Deus abençoe grandiosamente a vida de cada um de vocês aqui nessa noite. Obrigado.
você nessa noite. Um beijo, um beijo. Tchau, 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 tchau. Abençoe e proteja a vida de todos aqui. Que vocês possam voltar para as casas de vocês com saúde, segurança e paz. E que Ele também possa nos guiar com saúde, segurança e paz em todos os nossos caminhos. Até uma próxima oportunidade. Com fé em Deus.